Ocupa Estelita não é importante apenas para Recife e para Pernambuco, é importante para o Brasil, porque a resistência e o questionamento sobre quem come por quê decide o que, que vai acontecer na cidade é um questionamento absolutamente necessário num contexto onde a política urbana no Brasil há décadas é conduzida única e exclusivamente na direção de interesses do mercado imobiliário e com todo o poder que esse ator tem, tanto dentro dos processos decisórios, dentro da estrutura do Estado, como no controle sobre a informação nos meios de comunicação e por aí vai. Então, é muito importante que essa resistência e esse questionamento, esse é o novo no processo. O novo no processo não é o consórcio Novo Recife fazer um projeto numa área que é a União. Isso é o velho, isso é o que sempre fez. Privatização das áreas públicas, política urbana voltada apenas para promoção de desenvolvimento econômico, geração de empregos e com essa conversa, né, voltada apenas para ganhos imobiliários, política urbana excludente, decidida em gabinete por poucos, enfim, isso é o arroz com feijão da história da nossa política urbana. O novo é a resistência. E uma nova geração dizer, chega! Não queremos mais que seja assim. Queremos discutir como vai ser nossa cidade. Queremos que exista uma parte do território que não seja única e exclusivamente desenvolvida com base no critério do uso mais lucrativo ou mais rentável. Tem outros valores de uso que esse movimento está colocando sobre a mesa. A apropriação dos espaços públicos, o convívio, a produção artística e cultural, a habitação social, coisas que têm pouco valor econômico e que podem não ser totalmente mercantilizadas, mas que têm um enorme valor para a cidade. Então, a afirmação desses valores muda totalmente a maneira como a política urbana deve e pode ser definida. É papel do Estado garantir que uma parte da produção da cidade seja totalmente não mercantilizada, para que a cidade possa oferecer não apenas oportunidades imobiliárias e oportunidades de negócios, porque isso é uma parte da história, mas também oportunidades de desenvolvimento cultural, de desenvolvimento humano, inclusive subsidiando fortemente a presença de usos não rentáveis dentro dos melhores lugares da cidade e rompendo definitivamente com a ideia de que o melhor lugar é para o cara mais rico, mais milionário e os pobres e as pessoas que têm menos renda é que vão para o pior lugar, para a não cidade. Acho que inverter essa equação, dizer todos têm direito à cidade, inclusive aos melhores lugares da cidade, é uma afirmação de construção da dimensão pública do nosso país, da nossa cidadania, que a gente não fez ainda e que é o que a gente vai ter que fazer agora. Foi muito impressionante a força do movimento de abrir um processo de negociação que num primeiro momento parecia absolutamente impossível, então isso foi uma enorme conquista, né, dessa mobilização. E agora o que a gente assiste é aquele jogo do empurra. Não, não fui eu que mandei a política. Não, não fui eu que não quero debater. Não, não fui eu que não fiz isso. E o não fui eu e o não fui eu, o único ator que está claramente se colocando nessa história é um movimento que continua afirmando as suas bandeiras, que continua afirmando as suas propostas, através inclusive da ocupação. À medida em que a gente vai aproximando do período eleitoral, isso, a meu ver, não prejudica a luta, muito pelo contrário, muito mais difícil para quem tem interesses eleitorais sair confrontando com uma parte da sociedade que está mobilizada e que está crescendo, que está mobilizando cada vez mais. Então, me parece que essa posição de permanecer mobilizado, de continuar na pressão, de tentar ampliar
esse espaço, inclusive nacionalizar esse debate, me parece uma estratégia muito grande, até porque Eduardo Campos é um dos candidatos e, portanto, indiretamente, Recife e Pernambuco estão na berlinda nacional, na medida em que um dos candidatos viáveis, entre aspas, à presidência, vem justamente de lá. Me parece que a ampliação da visibilidade desse processo numa escala nacional é absolutamente positiva. Me parece que nessas alturas o projeto, tal como havia sido proposto e aprovado pela prefeitura, não vai ser implementado. O que vai ser implementado ainda, acho que é uma questão em aberto. E só a mobilização e a luta e a continuidade desse processo é que vão poder dizer. Para Recife, para o tipo de enfrentamento que Recife tem que fazer com a sua questão habitacional, que é absolutamente central, é absolutamente fundamental esse projeto incluir habitação de interesse social, esse projeto conseguir, inclusive, urbanizar, regularizar e integrar o COC, que é uma área que está exatamente ali, uma área que está absolutamente abandonada. Eu visitei o COC pessoalmente. É absolutamente necessário que o COC, a partir desse projeto, com recursos desse projeto, possa ser urbanizado, regularizado, integrado, assim como as outras comunidades que estão presentes nesse território, e que se amplie as oportunidades habitacionais de baixa renda, para que realmente essa área, do ponto de vista da moradia, seja uma área com mistura de usos e mistura de grupos sociais também. Não seja uma área unicamente, né, de classes médias e altas.